pessoal. E aí, bom dia, são 9h29 agora. Estamos saindo de San Diego e indo para Los Angeles. Auto Show é o Salão do Automóvel de 2019. Tem muita coisa boa acontecendo lá, tô indo, tô curioso no Cybertruck, o pickup truck do Tesla. Então vamos lá, são 9h29. Vamos ver que hora que a gente chega lá. Comprei o ingresso, tá tudo em... Tráfego não tá muito, tá fluindo. Aqui de San Diego pra Los Angeles é um dos piores tráfegos dos Estados Unidos. Mas eu saí de lá 9h30, é o horário bom de sair, sabendo que agora tá fluindo, ó. Mas tem bastante carro na estrada. Estamos saindo de San Diego agora, ó. La Jolla, Sorrento Valley. Aí estamos passando agora pelo Oceanside. Aí estamos passando pelo Carlsbad. Agora parou tudo, ó. Algum acidente aí na frente. Eu estranhei porque essa hora aqui nesse pedaço não é pra estar assim não, cara. Tem, ó, acidente, a head blocker. Tá, a via do lado direito tá bloqueada. Aí agora voltou ao normal. 75 milhas, 120 por hora. Tranquilo. Normalmente a gente anda essa velocidade aqui nas estradas. Aí, ó, Santa Ana. Tem o Santa Mônica e tem o Santa Ana. Quase chegando lá, galera. Agora aumentou para 11h40. Aquele acidente lá atrás deu uma atrasada. Aí chegando, nós vamos sair aqui, vamos para Laguna Beach. Dá uma cortada aqui, ó. Corta caminho, como diz o outro. Vamos pegar 405. Aí passamos pelo Irvine. Santa Mônica. Aí, ó. Welcome, bem-vinda Los Angeles. Olha o trânsito. Essa porque é a hora boa de vir. Vamos lá, estamos quase lá. Eu podia ir nessa Express Lane, hein? Paga 3 dólares e pouco. Eu tenho o Fast Lane, mas não vou pagar 3 dólares nada. Vamos lá. 10 minutinhos. É, Downtown Los Angeles. E aqui já é o centro de convenções, ó. Agora eu tô indo lá no hotel parar o carro. Aí, ó. Chegamos aqui no hotel, vou estacionar aqui, os caras vão guardar meu carro. Sabe quanto que é o estacionamento aqui? 60 dólares. Valer. O cara estaciona pra você e tudo. Sabe quanto que eu tô pagando aqui? Zero. Porque eu trabalho para a mesma companhia que está prestando o serviço para eles aqui. E os caras estão lá, ó. É esse hotel aqui. E é daqui para o centro de convenções, uns 15 minutinhos. Vamos lá. O cara deve estar sorteando ali um carro. Ele tem um stand da Ford. E essa criancinha aqui.
vai pé externo. That we put in the cars. Get out.